Agora sim, Alex Murphy na ponta da linha para conversar com a gente sobre tosse seca. Tem meio mundo de gente com esse sintoma. Então, Alex, quando é que a gente deve acender um alerta com a preocupação? Olá, Renata, bom dia para você, bom dia novamente aí a todos que estão acompanhando a programação da Rádio Cidade. Olha, sobre esse assunto, a gente vai conversar agora com a doutora Ana Karine Valentim, que é otorrinolaringologista. Vai passar mais informações para a gente agora, como diagnosticar, como perceber aí que aquela tosse ali é um pouco diferente das tradicionais, das chamadas produtivas. Bom dia, seja bem-vinda mais uma vez à Rádio Cidade. Conte para a gente, muita gente, claro, nesse período, né, está reclamando aí, parece seca, mas explique para a gente como é a tosse seca e a tosse produtiva, por exemplo. Bom dia, pessoal. É o seguinte, a tosse seca é aquela que você tosse, não sente secreção, né, vindo tanto dos pulmões, a parte de baixo do peito, e também, às vezes, pode sentir que está vindo em cima da face. Você sente aquela secreção saindo atrás do nariz. Então, geralmente, esse tipo de tosse com secreção é produtiva. Você não sente nada disso. Você sente mais aquela tosse chata, que não deixa você dormir, que arranha a garganta, que acorda com essa tosse irritativa. Quais são os cuidados que as pessoas devem ter com o diagnóstico? Ela pode vir de vários problemas. Tanto a mudança climática, quando a gente está agora passando por esse momento, mais frio, mais seco, pode ser decorrente também de uma sinusite, de uma rinite, e principalmente agora, essa época do ano, no fim das gripes. Geralmente, na fase final de uma gripe, de um resfriado, a tosse, ela persiste, que geralmente é um momento que incomoda mais, né? Que a pessoa procura um médico, acha que não está ficando bem. Então, assim, primeiro ponto é o diagnóstico correto, né? Se é uma gripe, um resfriado, um problema de estômago, de refluxo, dá muita tosse seca. Tá? Você foi para aquela festa, tomou aquele chocolate quente, né? Agora, no inverno. No outro dia, acorda com a garganta doendo, com aquela tossezinha chata, então pode ter sido um refluxo, tá? Então, a gente, diagnosticando, vai tratar a causa. E, se você tiver com tosse seca, nessa época, bastante água, se agasalhar, né? A hidratação assim, é o principal. Evitar produtos que você sabe que vai te deixar pior. Por exemplo, fumaça de cigarro, produtos químicos, detergentes, até perfumes. Você sente que você tem sensibilidade. Esses produtos eles irritam a via respiratória. E a tosse seca também. Né? O importante, ao perceber aí o sintoma, procurar, né, a unidade básica de saúde, procurar um médico, né, conversar, ter um diagnóstico aí. Mas a gente sabe que muita gente, às vezes, tendem a se tratar em casa, né, a automedicação, né, que é um perigo. Mas existe alguns remédios específicos como tratar? Olha, o remédio específico vai depender do diagnóstico, tá? Se for um problema de estômago, vai ter o tratamento adequado. Com uma gripe, um resfriado, mas vai ter também o tratamento. Mas em casa, de uma forma geral, seguro, o que é que pode fazer? A hidratação, aquele medinho que a mãe sabe, que já vem da avó, vai ajudar, porque vai fluidificar a via respiratória. Então, assim, esse tipo de conduta não tem problema e vai ajudar muito. Suco com muita vitamina C, suco de laranja, goiaba, fruta, hidratação e os melos, tal, que a gente faz em casa, lametô, tudo isso ajuda. É evitar, assim, o pessoal adora tomar expectorante para tossir, e não ajuda, pessoal, pior, tá? Não vai fazer o efeito adequado. Precisa realmente procurar um médico. O pessoal, assim, às vezes, tá com a tosse seca, aí já diz alergia. Aí se toma muito antialérgico. O antialérgico, ele resseca a secreção.
Então, se por acaso aquela pessoa está com a secreção retida, como o pessoal fala, secreção presa, aquela medicação vai deixar essa secreção mais seca ainda. Então, ao invés de ajudar, vai piorar. Então, em casa, a melhor forma de cuidar da tosse, caso a pessoa não esteja tão incomodada e não queira ir à unidade de saúde, é a hidratação, mel, lambedor. É isso que tem que ser feito. Perfeito, doutora. Muito obrigado, então, por passar aqui junto com a gente, viu? Muito obrigado. Tirando a doutora aqui no local ali, no atendimento, veio gente aqui atender a nossa equipe, para passar essas informações importantes aí para o nosso ouvinte, né? Porque a gente sabe que muitos, né, estão aí com algum sintoma de tosse seca. Então, orientação importante aqui da doutora Ana Karine Valentim, ela que é otorrinolaringologista, muito bem aí explicado por ela. Então, hidratação, água, suco, frutas, né, saudáveis aí, e aquele melzinho sempre é bom, né, aquele lambedor, como ela falou aqui, preparado ali também, né, de forma higiênica, de forma saudável, para que realmente a pessoa possa ter aquele tratamento e, claro, também, né, se sentir aí um pouco demais com a tosse, então procura aí a unidade, né, básica de saúde, procura um médico, uma orientação médica, que é importante também, né, o importante é se cuidar e perceber os primeiros sintomas. Volto com você aí no estúdio.